lá vem. Bom dia. Mordei aqui agora. Partindo lá pra fazer mais uma sessão na tatu. Terminando o braço aqui. Quase fechado, acho que hoje sai. Aí é isso. Mano Ed. Mano Ed tatu, tatuador. Mano Ed. É um aluno, né? Vai, vamos aí, parceiro. Tamo junto, aí, parceiro. É isso aí, vamos que vamos. Barulhinho já. Vamos abiscar. Embaixo vai estar o link aí, na página dele lá no Facebook, Ed Tatu. É isso aí, vamos que vamos. Mais uma sessão, mais uma rabiscada. Mais uma pra coleção. Mais uma pra coleção. Dorzinha boa, né, cara? Tentar voltar pra dieta, ficando meio gordinho, só besteira e cachaça não dá, né? Comer um franguinho, flango, um arrozinho, um ovinho bacana. E é isso. Almoçar, daqui a pouco começar os trabalhos, que é sexta-feira, né? E vamos com tudo. Momento de depilação. Tô usando, né? Ficar lisinho igual garrafinha. Partindo agora pra festinha da amiga aqui do outro lado. É. Essa é a amiga Raquel. Mídia. E mais tarde tem espeto carioca. Lá do Valqueiro, aniversário da minha amiga Gabi Bala. Tô aqui com meu filhão, mídia das mídias, cabelinho na régua. Mandou um disfarçado lá no salão do amigo Bruninho. Deu um tapa também na cabeleira. Esperando agora o amigo cachorro aqui descer. Essa cadela, vagabunda. E vamos que vamos. Aproveitar a vida, a juvenilidade. E é isso. Vamos com tudo. Hoje eu comprei uma camisa nova lá na loja do amigo Godoy, lá na Nord. Camisa aí responsa. Mídia das mídias, Godoy. Hoje eu vou filmar lá vocês verem lá, vai dar uma moral lá. Desconto pra galera. Aí é isso. Vamos que vamos, vamos que vamos. Tô aqui esperando a cadela ainda. Achei aqui mambando ao vivo. Pô, dá uma moral no canal lá, saiu o canal responsa também. Moleque é bom. Sim, todos. Tá ligado, moleque é mídia. Dos Correios aqui, ó. Tamo junto, moleque. Valeu. Ah, moleque, tira onda. Vamos que vamos. E é isso. Fala tu, é boa. Pô, não sei, tô vendo aí, né? Perguntar os amigos ali agora. Vamos ver pra gente vai, pouco, pouco. É isso aí, vamos que vamos. É só fechar comigo, vem comigo. Aí chegou o pai, minha cadela, veio de táxi. Vamos de táxi. Cê sabe. Se beber, vai de táxi. Chegando aqui, tá reclamando que eu não raspei as costas. Chatão. Chegando aqui no mercado, comprar aquele Danone, aquele remédio. É bom que vão. Chegando na fonte. Meu porra, amigo. Supermax, patrocínio. Girofe, bodega. Aí, tô aqui. Mal igualzinho, acho que é irmão do PM. Fala, fala, dá uma luz, rapaziada. Valeu, PM, valeu! Tá tudo na internet. Tudo na internet. Igualzinho PM. Não sei se ele é moleque, ele é novo ou se ele é velho. O senhor não, né? O senhor não. Cara, que você é herói, pai. E aí, meninas? Uhul! Chegamos aqui agora, agulha coberta lá longe. Pagodinho, DJ, vai ficar mídia, hein? Ha, se Deus quiser. Mídia.
costura. Tá lá, tamo partindo, espeto lá do Valqueire. Aqui, ó. Mano Totó, mano Luquinhas, que se revela Luquinhas. Aí, vamos que vamos agora, medir das mídias. Daqui a pouco a gente tá lá na sala amiga Gabi Bala. E é isso aí, vamos que vamos. Sai, Gabi. Aqui, ó. Muita saúde e paz. Os anjos te dão amém. Parabéns pra você. Parabéns pra você. E vai se agarrar e sentar na nossa mesa. Tem que tomar mais um golinho de cerveja. E chover, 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 e chover. Cadê a Cris? Aonde ela se esconde? Crises? Quem conhece Cris? Crises? Eu, hein? Eu recebi minha maneira de dizer sempre não, pra dizer que me quer, fazendo uma grande besteira. Desistir sem saber, sem tentar, sem viver. Se já tá virando novela. É assim se ama, é assim se quer tanto. Eu te quero ver, é assim se faz. É assim se ama, é assim te quero tanto, tanto. É assim se faz, é assim se ama, assim te quero tanto. Eu te quero ver, é assim se faz. Do Valqueire, vamos com tudo. Pagodinho, só da Gabi. Uou, vamos com tudo, rapaziada boa pra caraca, até que do mal. Crise? Que crise? Cadê a crise, cara? Cadê a crise? Dá um oi. Dá um oi. 3,
filho da amiga. Meu amor, você não me foi. Me liga agora, tô te esperando. Vou te contar o que eu tô imaginando. Suíte 14, banheira de espuma. A doce harmonia, meu quarto descendo. Juventude, uma cultura domingueira. Comecei aqui tomando um Gatorade de Lemon. Começando esse trabalho já. Lá pra Real Longe. Pagodinho lá em Realengo. Parceiro lavando BG. Tô com as amigas agora. Esperando só elas ficar pronta. Então, um rolezinho, né? Um lugar diferente, pagodinho. Ontem foi mídia, né? Saiu da Gabi. Pô, geral depois veio pra cá, mas a bateria acabou. Pô, ficou responsa ontem. Começaram da Raquel, depois começaram da Gabi lá no espelho, depois fomos pro Rolição do Valkyrie. Porra, foi show de bola. Rapaziada, que Paraty me trouxe, porra, pra vida toda. Chegamos aqui agora em Realengo. As amigas com as vidas. Fechamento, sempre. Aqui vamos. Certo. Vamos no táxi agora, amigo DJ, vai buscar a gente aqui. Aqui vamos. De semana tenso. Semana tensa, tu vem com essas besteiras. Pega a visão. Aproveita que a batadeira tá cheia. Que isso?
magrela, bacana pra tropinha. Aproveita que a mamadeira tá estalada, viu? Tô na vacina, os que abençoam vestidos, amigos que é envolvido, falou. Que a bacana pra boquinha. Aproveita que a mamadeira tá cheia. No Realengo News, hoje com a gente, ele, DG. Mulher conhecido, dono de pagode, morde beicinho. Dono de pagode, como é que ele. Ele morde beicinho. Correria, mano. Morde beicinho. E eu vou comer mais um. Olha lá, parceiro, parceiro. O DG gerou aqui na humilde residência aqui da amiga. Da onde? Aí tu é chefe do cabaré, né? Depois tu não é chefe de nada, né? Tá tomando as crachadas aqui, mano, DG. Ciúme de você. Ciúme de você. Ciúme de você. Mas é o ciúme. Chegando aqui agora, desde ontem. Minha mãe. Mentira. Chegando agora. Tá toda. Chegando agora, Renald. Mentira, Renald. Você é filho do mundo. Esse jovem teu tem uma hora vai acabar, porque tu não vai aguentar. Já acaba, né? Ai, que isso, gente? Que juventude é? Pelo amor de Deus, amanhã é terça-feira, ele vai me ajudar a arrumar casa. Meu, eu tô e aí? Falando. Melhor mole um negócio desse, cara. Ai, meu Deus do céu. Tava dormindo na casa da amiga. Já tá. Fui pra lá depois. É isso, galerinha. Mais um final de semana de folia. Dê like, compartilha, se inscreva. E vamos que vamos. Como diz o amigo Totó, live, live, laugh. Uou. Você tem uma coisa a dizer. Não gostei pra ser padre. E eu não quero casar. Casar nunca. Não é mentira, ninguém vive sozinho não. Gente, cara, vou buscar.